mensagem. Onde está a força da nossa luz? A voz calou-se, as mãos não agem. Onde está a nossa cruz? Onde está a nossa esperança? Onde está a força do caminhar? A voz calou-se, as mãos não agem. Onde está a vontade de cantar? Se as trevas crescem, nós temos que brilhar. Se o mundo fere, nós temos que amar. Se todos mentem, nós vamos anunciar a verdade que liberta. Se as trevas crescem, nós temos que brilhar. Se o mundo fere, nós temos que amar. Se todos mentem, nós vamos anunciar.